Major General Leriana Timur Hateten, acto na bem desconhecido, sira tudo li Rusi media social, rodia sa telefon mal ba líder nacional sira, li liu líder órgão soberania sira ne, hane sang acto la ia ética, no la tudo respeita ba líder sira na sao nenian. Tamba ne chefe estado maior general FF Detil ne, Rusi ba órgão legislador sira, ia parlamento nacional, acto cria la laix leiruma. Ho di combate ação imoral ne, nune bela assegura líder órgão soberanicira, ho si defamação oioin. Leran Timur Hatole Hirek ne, hafo informa serviço segurança nian, ba presidente república, quarta semana ne. Itare ba Facebook sira ne, que sai, trata e tene líder sira, até órgão soberano sira ne, hanu engataka. Ao russo, parlamento, ato halo lei ida, la lais, ato protege, e tene órgão soberano sira. Orang soberan sih. Perkara sih yang kita diangkat aja lain, nih bani kita direito liberdade ini emang tuh tingkat respeta. Emang ada label viola. Mas iku sahau hari Facebook, hau lah ter loke nih. Hau aruga emang sih loke, mak hau hari bani. Pau tak trate itu nih presiden terhad republika, trate itu nih leaders nasional sih nih. Pau sih hau itu nih label admite. Mungkin nih mak, tapi itu lain lah iya. Mas lain lain ke o ito ética tem que ir, ética tem que ir. Órgão soberano tem que respeitar. Então, qual é o nome para patriotismo? Qual é o nome nacionalismo? Né? Significa respeito. Bah, e tem soberania, órgão soberano ser nem. Respeito para ter símbolo nacional ser nem. Presidente é o símbolo da nação, é o chefe da nação. Mas está mais uma bela base. O parlamento tem que haver para proteger e ter órgão soberano ser nem. Leran Timur acrescenta banhira la iha leiruma hodi asegura líder sira, maknia parte se toma iniciativa hodi captura ima desconhecido nebe trata líder sira iha media social. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.